Obrigada. Sabe, Leonora, quando eu voltei lá naquela pensão para levar de volta a filha da Juliana, com seu Marco Antônio viajando ao meu lado naquele coche, eu pude perceber o quanto ele ainda gosta dela. E eu lhe digo, dona Mariana, que lá na fazenda eu vi o quanto a Rosana sofreu quando o Mateu foi embora de lá. Então você não acredita que ela esteja realmente apaixonada por ele, acredita? Não, eu não credo. Nem eu acredito que ele esteja apaixonado por ela. Eles estão vivendo um amor de mentira. Adesso a senhora falou certo. Um amor de mentira. Mas sabe que em toda esta história, eu acho que o único amor de verdade é do Mateo pela Juliana, que nasceu em aquele maledetto navio. Eu conheço bem toda essa história. De tanto ouvir a Juliana falar quando ela vivia lá naquela mansão. Per questo che io acho che nada in questa vita maledetta va a separare os due. Ainda mais agora che li stanno con il bambino deles, eh? Fique assim, meu amor. A sua mãe às vezes não pensa nas coisas que ela fala. Ela ainda morre de ciúmes do seu pai. Você não percebeu? A minha mãe destruiu a vida dele, Rosana. E ela nunca se deu conta disso. Eu sei. Eu posso imaginar. Mas não se aborreça por causa de uma besteira. As vitórias do meu pai nessa vida pra minha mãe sempre foram vitórias pífias. Eu não me lembro da minha mãe ter feito um só elogio ao meu pai. Só críticas. Só recriminações. Sorri pra ele só se fosse por deboche. Não pode ser verdade. Mas é verdade sim, Rosana. A minha mãe teme em chamar o meu pai de carcamano, mesmo sabendo que meu pai odeia isso. Nem consigo entender como eles ficaram juntos todos esses anos. E agora uma italiana putana, como ela diz, dá uma filha pra ele. Pro seu pai. Só que aquela italiana putana gosta do meu pai de verdade, Rosana. Eu conheço aquela italiana, Marco Antônio. Não se esqueça que ela foi amante do Augusto, do meu cunhado. Eu sei dessa história, minha querida. Mas hoje, ela ama o meu pai. Então esqueça as bobagens que a sua mãe falou e tente entender o lado dela também. Ela ensinou a sua irmã a fazer o macarrão, não foi? Foi. Pois ela agora ensinou meu pai a ter gosto pela vida de novo, Rosana. Eu quase chorei quando vi aquela criança naquele berço, Rosana. Eu sei, amor. Eu imagino. Mas eu tenho uma notícia pra você. Que notícia? Hoje o seu ex-marido, o Mateu, conversou com meu pai. O que que tem? Ele quer ver o filho dele.